Essa aqui, meus irmãos, é a Igreja Adventista de Sobradinho. Vou mostrar para vocês lá dentro do culto. Aqueles trabalhos tinham ali serviços cheios de pinga do diabo, de cigarros, de sangue de animais e coisas terríveis. Eu percebi que era algo demoníaco e eu falei, pertence Satanás, e comecei a chutar aquilo, comecei a guerrear contra Satanás. Veio um rapaz totalmente endemoniado, guerrei com ele também, expulsei ele, ele saiu, não sei como Satanás, mas saiu. E aquele dia foi algo terrível, a batalha espiritual. E então uma das garrafas de pinga que eu tinha quebrado, a pinga do diabo, tinha um cabo de vidro, eu fui andando e pisei, meu pé cortou tudo. E eu lembrei do texto de Salmo 91, ele o protegerá para que nem mesmo os seus pés sejam feridos nas pedras. Eu falei, mas no cabo pode, né, Senhor? No vidro o Senhor deixa. Mas eu falei, mas o Senhor está comigo, não está ou não? Eu falei, a Deus de misericórdia, ele era um dia louco. Qualquer um que olhasse e falava, tem que internar mesmo. A mãe dele estava certa. Mas esse dia foi um dia, eu fui travando duras batalhas durante todo o dia, e na madrugada eu testei o Senhor pela última vez. Eu falei, Senhor, se o Senhor de fato está comigo, o Senhor vai me proteger. Eu estava numa altura de uns 5 metros mais ou menos. Diferente de Jesus que falou, não tentarás o Senhor teu Deus, eu tentei, eu pulei. Jesus no alto do pináculo não pulou, eu pulei. Não aconteceu nada. E quando eu caí, eu entendi que Deus estava comigo. Não era normal, talvez para morrer, mas pelo menos para quebrar uma perna. Eu entendi que Deus estava comigo. Mesmo na desgraça, mesmo no lixo, mesmo na pior situação, o Senhor estava comigo naquele lugar. Eu percebi que não havia nenhum impossível para Deus. Eu falei, se o Senhor me proteger, o Senhor pode mudar minha vida. Eu saí daquele lugar como um lixo humano, todo destruído, todo cortado, todo arrebentado, nu, praticamente, todo rasgado, uma mochila apenas que eu tinha saído para trabalhar, toda molhada, tinha inundado no rio, tinha tomado banho do rio com a mochila e tudo. Voltei um trato para casa, meus pais naquele dia estavam em oração, meu pai estava desesperado porque ele tinha tentado contato com todo mundo, e ninguém sabia o meu caminho. Uma hora meu pai se levantou e falou assim, perdemos, Senhor. Perdemos. E naquela hora o telefone tocou. Era eu ligando a cobrar de uma levar. Todo destruído, todo lixo. Mas vivo. Meu pai deu glória a Deus e foi me buscar. À tarde eu posso continuar contando o que Deus fez na minha vida. Mas pouco a pouco o Senhor foi me restaurando. Através do estudo da palavra, eu fui conhecendo a Deus. Parei de trabalhar, parei de fazer qualquer coisa só para focar no estudo da palavra. Comecei a estudar, fiquei 4 meses estudando a Bíblia, só estudando a Bíblia, e fumando meu bambu. Comia muito pouco, comia meu cigarro e não minha vida. Até que um dia eu tive que marcar um presente para Jesus de larga de fumar também. Falei, Senhor, está chegando o Natal, não tem nada para te oferecer, vou parar. No dia 20, dia 25, eu não coloco o cigarro mais no dia pouco, dia 25 de dezembro. Eu não sabia que não era de fato o aniversário de Jesus. Marquei isso com 10 meses, eu precisei ser mais ou menos. Quando chegou o dia 24, às 23h59, eu peguei meu último cigarro e apaguei ele no chão. Peguei meu esquerdo, peguei com um primo meu, que hoje está batizado também, Marcelão, graças a Deus. Peguei meu esquerdo e falei, Marcelo, quer parar comigo? Ele falou, ainda não. Falei, então tá você. Quer um comigo? Naquele dia, eu nunca mais coloquei o cigarro na minha boca. Deus foi fazendo milagres, foi fazendo um upgrade na minha vida. Pouco a pouco, foi fazendo uma transformação. Mas ele vai cantar agora. Mas eu preciso saber, eu preciso perguntar para você. Se tem alguém que ainda precisa de um upgrade na sua vida, que ainda precisa ser transformado, que ainda precisa ser mudado, que percebeu que talvez já
já não está mais rejeitado o chamado de Jesus. Queria saber se tem alguém que precisa vir para Jesus nessa manhã. Vem aqui à frente. Alguém mais? Eu preciso saber. Enquanto vai levanta, eu quero convidar você que precisa tomar uma decisão ao lado de Jesus hoje. Vem para Jesus, chega aqui pertinho. Chega aqui pertinho que você vai ter uma surpresa daqui a pouquinho. Vai ser algo muito especial. Pode sentar aqui. Daqui a pouquinho tem algo muito especial. Você vai ouvir o Wesley cantando de pertinho. Eu vou ficar orando enquanto ele canta. E se você entendeu que tem algo que você precisa deixar, que é algo que você precisa mudar por Jesus, que você precisa de um upgrade completo, uma transformação na sua vida, enquanto o Wesley canta, levanta de onde está e vem para Jesus. E vem para Jesus. Vou correr se tudo que eu faço é incerto. Sem ver o palmo à frente, é difícil me sentir seguro. E se eu escolher o mal, pois aqui eu só enxergo caos, sou falho, cego, cheio de imperfeições, mas o Senhor enxerga além, é perfeito em glória e saber. Santarém, estou aqui na igreja Sobradinho, está no final do culto agora nesse momento, e nesse momento está no final do culto, na hora do apelo. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no meu canal aí, um grande abraço para todos vocês, um beijo no seu coração. Tem um canal no YouTube, o nome do canal é Pastor Matuda Santarém. Oi? É, o nome do canal é Pastor Matuda Santarém. Sou adventista, sou ancião lá na igreja da Central.